Corvette multimarcas aqui no Auto Shop Linha Verde com oferta, preço bom. O legal do Auto Shop é que tem estacionamento, despachante, seguradora, tem restaurante, tem tudo pra você. Aproveita. E claro, atendimento bom da Corvette. Vamos vender esse carro atrás da gente? Isso, vamos falar do estilo? Estilo 2005 completo, mais bancos em couro. Esse carro era 27.900. O cliente Shop Tour vai pagar aqui na Corvette 25.900. 25.900 num carro com banco de couro completaço. Show, hein? Show de bola. E do lado, esse carro eu gosto muito. Megane 2009 automático, completo. Esse carro era 35.900. A cliente Shop Tour vai pagar aqui na Corvette 33.900. 33.900 automático, hein? Do lado, uma Palio Weekend, olha que bonita. Palio Weekend 2009, esse carro pra família, excelente, né? Esse carro era 35.900. A cliente Shop Tour vai pagar aqui na Corvette 32.900. O site é corvettemultimarcas.com.br, você confere todo o estoque. O telefone é o 3046-5636. Visite a loja aqui no Auto Shop Linha Verde, pra você. Vem pra cá.